Estou começando com mais um vídeo. Estou indo lá no bairro Santa Rita. Vou fazer mais um vídeo ali. Uma pessoa que provavelmente mora em outra cidade comentou que as pessoas falam mal do bairro Santa Rita. Fala que tem muito barulho de funk, muita música alta, principalmente nos finais de semana. Então eu estou aproveitando aqui hoje que é domingo, parte da tarde. Vou mostrar lá como que é. Tá acabando de chegar já. Então estamos chegando aqui agora para saber, tirar as dúvidas. Vou subir direto nessa daqui. Essa aqui é a rua principal. Mas já vou falar que geralmente nos finais de semana, algumas pessoas gostam de ouvir uma música, descansar. Sei que tem que evitar ouvir em excesso também, às vezes acaba incomodando os vizinhos. Mas hoje nós vamos passar aqui para ver se realmente é muita bagunça. Ela marcou nos comentários que algumas pessoas acham que é bagunça e outras pessoas falam que é um bairro bem bom. E eu vou na segunda opinião, eu acho que é um bairro muito bom para morar. Mostrar por aqui. Essa daqui é a rua dos comércios, a rua principal. Tem vários comércios também na rua paralela. Vou entrar em algumas ruas para mostrar. Tá bem tranquilo, não tô vendo nenhum barulho. Como eu disse, geralmente final de semana algum sonzinho, alguma coisa sempre vai ter. Esse é na maioria dos bairros. Vou até a última rua mostrar de cima para baixo. O bairro Santa Rita hoje é um dos bairros mais desenvolvidos de Tatuí. Geralmente tem todos os tipos de comércio. Não precisa nem a pessoa ir no centro da cidade para fazer as compras, fazer os deveres. Por enquanto tranquilo. Se tornou um bairro bem grande porque está praticamente colado com o bairro Tanquinho. Um pouco para cima aqui os bairros Pacaembu. Vamos nessa daqui. Bairro bem tranquilo, é um dos bairros mais procurados também em Tatuí. Muitas pessoas procuram casa no bairro Santa Rita.
passar em algumas ruas, a casa sendo vendida pela Papiros Imóveis. E geralmente essas horas alguns moradores gostam de ficar na frente da casa olhando o movimento. Aqui saindo algumas casas novas. Pular uma rua, passar na de baixo. Vamos nessa daqui. Muitas pessoas colocam também o comércio na garagem da casa para estar tirando aí um pouco de sustento. Às vezes costura de roupa, pessoas que mexem com unhas, cabelos. Alguns vendem sorvetes. Ó, bem tranquilo, os moradores sossegados. Sem barulhos de música. Como eu disse, geralmente algumas pessoas vão ouvir alguma música mesmo. Esse aí é normal. Vamos pular mais uma, passar na de baixo. Dá pra ver que tem bastante casa em construção para vender também. Bastante casas à venda. Hoje é domingo, dia 1º. Dia do trabalhador. Até lá na frente, passar em mais umas duas ruas. Vamos nessa aqui da rua do Avalone, supermercado e farmácia Avalone.
só onde tem um bar ali, uma lanchonete que está bem movimentado, mas sem barulhos também. Às vezes no final de semana a pessoa quer fazer um churrasco, colocar uma música. Bem tranquilo para descansar. Bem tranquilo para descansar, começar a nova semana amanhã. Dá para tirar um cochilo sossegado à tarde, sem ser incomodado. Passar mais nessa aqui antes de ir para casa. Aí no final lá já sigo sentido centro. É isso, como vocês veem, um bairro bem sossegado. Só na frente dos bares que tem algum barulho de música, tem algumas pessoas. Como eu disse, é um dos bairros mais estruturados hoje em Tatuí, em relação ao comércio, lojas, esse tipo de coisa. Bom, é isso, como vocês viram aí no vídeo, não tem barulhos de música. Uns três lugares aí, o máximo três lugares que eu vi que estava tocando música, mas não estava em volume alto também. Como eu disse, é um bairro muito procurado na cidade de Tatuí. Então é isso, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, em breve volto com outros vídeos. Você que não é inscrito, se inscreva, deixe seu like, seus comentários. E até o próximo, fui!